momento da igreja então chegou. Pra aqueles que brincaram eram desatentos, agora se encontram com a profunda dor. Em desespero muitos buscam pela morte, achando que do fim poderão escapar. Mas quem pode fugir dos olhos do Senhor? A hora é chegada, o fim já anunciou. A essa altura os mortos voltam a viver, à espera da palavra do grande juiz. Eu ouço o meu nome no céu a chamar, eu já me preparo para lá entrar. O momento esperado para mim chegou, o dia da igreja, o dia do Senhor. Quando essa terra ruir, eu já estarei em um novo lar. O cálice de sangue não irei provar. No dia do choro, no dia de dor, eu estarei na glória com o Senhor. Santo e preparado eu devo estar, com ouvidos atentos para escutar o som que vai abrir a grande festa. O desespero então se une ao pavor. Alguém exclama, eu não sabia que era agora. Me dê mais uma chance, peço por favor. O mundo com seus pratos jamais resistiu, preferindo a carne do que o amor. A história hoje volta a se repetir. Um homem bom te chama pra se redimir. Um convite é feito, vem então trocar o cálice amargo.